Não. Aqui, encosta aqui pra você ver que legal. Vem cá, minha sogra, encosta aqui. Perto de mim. Vem pra cá. Ela é doida. Ela quer tirar foto de você. Pra quê? Dá a mão pra ela ver o negócio. Lê aí. Vou botar uma de energia, o que aconteceu? Comprimento roupa? É. Sério? É sério? Faz de novo que eu não tava filmando, não. Mentira, você não tava. É mesmo? Quanto? Um mês e duas semanas. Caramba. Eu saí do Tony Arense, se abre a máscara. Sabia. Viu? E você rindo da cara de Thaís, que ela tava chorando. Parabéns. Parabéns. Na hora que ela chegou, eu desconfiei. Por quê? Eu desconfiei porque ela tava muito passando mão na barriga. Não para mais, não. E a barriga dela já tá redondinha. Sabe quanto tempo? Um mês e duas semanas. Eu percebi que ela ficou. Ela veio e falou que tinha brecha e ficou com a mão. Foi a primeira, sabe? É o celular. Mentira! Usa a prenda. Isso aí é horrível. Ai, e a menina, você já sabe? Não sei, mata a rosa. Ai! Dois. Amigos, você usa aqui à toa. E é horroroso, né?